Oi pessoal, tudo bem? Espero que sim. Então hoje eu vou percorrer esse pequeno trecho aqui de BR que começa aqui no 411 no posto e vou até um pouco mais à frente do trevo de floresta, que dá acesso à floresta. Esse percurso ele é bom para iniciantes porque ele tem bastante acostamento, apesar de ser no BR, mas tem um acostamento bem amplo e também temos sempre rondas da PRF, né? Que pode estar auxiliando se a gente precisar. Então isso traz mais segurança. Então, colocar os equipamentos certinhos, sinalização, proteção e ter bastante cuidado, não andar muito próximo à faixa de rolamento. Tem que ficar mais para a direita possível. E também, quando for cruzar a pista, prestar bastante atenção. Se precisar cruzar rapidamente, tem que sinalizar com a mão, mas ter bastante atenção aí nesse trecho. Mas é um percurso bom, pequeno, tem umas subidas bem legais aí que dá pra você treinar um pouco. Então é isso, vamos lá.